Oi pessoal, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai fazer o vídeo. Hoje a gente vai fazer sorvete com a nossa maquininha de sorvete. Aqui vai explicar, a gente pôs o sorvete já aqui, o gelo e as coisas aqui dentro. Só girar. Aí vira! Aí a gente vai pôr aqui, vai pegar uma colherzinha dessa E comer. Então vamos lá. Coloca esse daí, vai ser. Mas primeiro tem que rodar, gente. Esse daí vai ser meu. Ai, tia, não sai não. Não sai não, gente. Deixa eu girar um pouco. E aí, saiu o sorvete aí? Saiu, deixa eu ir uma. Ó, aí, pessoal, ó lá, ela tá saindo. Tá saindo caldo, gente. Aí espera um pouco pra congelar. Vai rodando pra congelar. Não põe isso aqui não. Aqui agora tá bom? Na hora que vê que fez uma camada. Não, tá bom, mãe. Esse daqui é meu? Não cai. Olha lá, pessoal. Aí pega a espátula e essa espátula é pra colocar no copinho, ou outro copinho, se não couber nisso. Aqui, Puxar. ó, pessoal. Puxa com a espátula, gente. Por isso que serve essa espátula. Gente, eu tô puxando. Caindo. Calma. Tá saindo só água, Agora eu tô saindo só água. então tem que tirar e rodar pra congelar. Não, tá saindo sorvete. Não vai caber tudo, Então tia. muda de copinho agora. Agora esse daqui é meu. Roda um pouco. Agora você roda o seu. Peraí, pessoal. Dá vontade de ir embora. Opa. Agora acho que já deu, será? Não. Deu. Deu, Carol, vai. Segura. Vai. Como? Agarrou? Congelou. É pro outro lado. Pra lá? Pra lá. Tia. E aí? Faz aí. Aí. Nossa. Puxa com a espátula. Calma Puxa aí. aqui. Aí. Pessoal. Aqui. Olha lá, pessoal. Oba. Agora faz mais, né? Enche igual o da Maria do Ar. Roda. Eu tô comendo meu porque vai derreter. Agora tá comendo dela. Agora nós vamos fazer uma pra Caroline. Tentando. Tá muito gelado. Deu, já deu, Carol. Agora roda pra frente. Roda pra frente. Aí. Tá vendo, não? Não cai. Ai, que gelado. Assim. Não, você tá rodando ao contrário, Carol. Saiu. Pra frente. Isso, pra... Gente, olha aqui. Eu tô de porteira, gente. Olha, tá? Olha! Agora puxa. Já tô quase acabando. Agora vocês deliciam com sorvete. Depois a gente faz mais. Aí depois a gente pode fazer outro sabor. Tchau, pessoal. Tchau. Se você gostou do vídeo, dá like.